A informação foi avançada por Domingos Gundana, delegado da Perdiz na cidade de Maputo, que falava à imprensa na manhã desta segunda-feira em Maputo. Estamos cansados de fraude. Se desta vez o regime voltar a cometer mesmos erros do passado, o próximo acordo não vai ser com a RENAMO. Porque estes acordos que estava a falar são acordos resultantes de conflito pós-eleitoral. Tudo que a RENAMO já assinou com o governo do dia foram acordos de cessações de hostilidades militares. Nunca foram acordos pré-eleitorais. Ainda na sua locução, Gundana apelou a Frelimo a respeitar o direito a voto, pois, caso contrário, haverá o que considera consequências. Ainda não se realizou. O que estamos a apelar é que o regime do dia deve respeitar o direito do cidadão. O voto é sagrado e que, ao não respeitar este direito, as consequências daquilo que virá, a RENAMO não deve ser responsabilizado. Daí o líder a dizer que ele não estaria mais disponível para atender acordos que resultem de conflitos eleitorais. Domingos Gundana terminou a sua intervenção reiterando que a visão da RENAMO não é a retoma às matas, mas sim a preservação da paz em Moçambique.